Fogueira porta-doces para festa junina. Bora fazer? Pegue 3 cores diferentes de folha A4 de sua preferência e recorte conforme o molde disponível em nosso site. Após recortar, dobre nos locais indicados e colhe as abas laterais e os recortes menores, que serão as chamas em ambos os lados. Pegue 4 palitos de picolé, junte de 2 em 2 em forma de X e colhe uma dupla em cada lado da fogueira. Recheie como quiser e aproveite a festa!